Sejam bem-vindos à aula de língua portuguesa. É um prazer tê-los aqui. Eu sou Milena Marães, professora de língua portuguesa, como já, já viram, e é um prazer tê-los aqui para assistir a esta aula. Então vamos saber qual é o nosso objeto de conhecimento. Olha o que diz no objeto de conhecimento: leitura e identificação dos diálogos que se estabelecem entre textos. E aí nós temos: intertextualidade e interdiscursividade. Percepção da intencionalidade discursiva, procedimentos de paráfrase, paródia e estilizações. E o detalhamento, professora, vejamos agora. Análise dos diálogos que se estabelecem na relação entre textos e na identificação de posicionamentos assumidos, objetivos e ponto de vista defendido pelo emissor da mensagem. Paráfrases, paródias, estilização e outras possibilidades de interação textual, nas práticas artísticas, corporais e verbais, nos diferentes campos de atuação social e nas diversas medidas. Então, é isso que nós vamos aprender na aula. Vamos lá! Então, gente! Nós para entendermos o processo aí de paráfrase, paródia, intertextualidade, eu trago um texto de Gonçalves Dias. Vejamos o nosso texto. Olha o que ele diz. Minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. As aves que aqui gorjeiam, não gorjeiam como lá. Nosso céu tem mais estrelas, nossas várzeas têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida, mais amores. Em cismar sozinho à noite, mais prazer eu encontro lá. Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. Minha terra tem primores que tais não encontro eu cá. Em cismar sozinho à noite, mais prazer eu encontro lá. Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. Não permita Deus que eu morra sem que eu volte para lá. Sem que eu desfrute os primores que não encontro por cá. Sem quem Daviste as palmeiras onde canta o sabiá. Publicado, guarde bem esta data. Publicado em 1846. É importante dizer que o autor aí está fazendo uma descrição sobre o Brasil. Ele estava em outro local e aí ele estava falando: nossa, eu sinto saudades da minha terra, a minha terra tem isso, a minha terra tem aquilo. Então ele está fazendo uma descrição sobre o Brasil. Como ele estava em outro local, ele fala: Eu tenho saudades da minha terra aqui, eu não encontro cá. Beleza? Agora vejamos o próximo texto. Olha o que diz o próximo texto. Canção do Exílio também, só que agora é de Murilo Mendes. Veja, minha terra tem macieiras da Califórnia, onde cantam Gaturamos de Veneza. Os poetas da minha terra são pretos que vivem torres de ametista. Os sargentos do exército são monistas cubistas. Os filósofos são polacos vendendo prestações. A gente não pode dormir com os oradores e os pernilombos. Os sururus em família têm por testemunha a Gioconda. Eu morro sufocado em terra estrangeira. Nossas flores são mais bonitas, nossas frutas mais gostosas, mas cu custam 100 mil reais a dúzia. Ai quem me dera chupar uma carambola de verdade! E ouvir um sabiá com certidão de idade. Nós temos ali a data, guarde bem. 1930. Então, o anterior foi publicado em 1846 e este 1930. Guarde essas informações porque apesar de serem textos distantes, não sei se vocês perceberam, mas eles têm uma relação. Nossa, se parece um pouco com o anterior, não é isso? Agora vejamos o próximo. Olha o que diz o próximo. Conhecido de vocês inclusive. Hino Nacional Brasileiro. Do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos, campos têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Aí nós temos a informação ali. A segunda parte foi publicada em 1922. Percebam aí que nós temos o quê? Uma semelhança entre textos, não é? Por quê? Porque um foi publicado lá em 1846, o outro foi publicado em 1930 e o outro publicado em 1922. Então, apesar de haver datas distantes, eles apresentam uma relação íntima semelhante, nossa, neste texto publicado de agora, por exemplo, eu consigo perceber um texto que foi escrito lá lá atrás. Então esse processo de semelhança, esse processo de resgate de um texto que já foi trabalhado, já foi publicado, já foi escrito, se chama Intertextualidade. E é isso que nós vamos entender agora, o que de fato é a intertextualidade. Então, a intertextualidade é o que, professora? Olha o que diz aqui. Intertextualidade, segundo o dicionário Aulete, é influência direta ou indireta de um ou mais textos literários pré-existentes na elaboração de um novo texto. Então, uma calma aí, para tudo. Quer dizer que a intertextualidade é o nome do processo de um texto que foi escrito agora, mas eu consigo ver nesse texto escrito agora um texto escrito lá atrás. Então esse processo de relação, essa semelhança entre textos se chama de intertextualidade. O que é intertextualidade? É essa relação, em resumo, entre textos. Por isso que é intertextualidade, uma relação entre textos. Ok? Agora vejamos aí outros procedimentos dentro da intertextualidade. Vamos verificar então. Nós também temos, olha aí, o hino nacional brasileiro. Do que a terra mais garrida. Teus risonhos lindos campos, tem mais flores, nossos bosques, olha a informação entre aspas. Tem mais vida, nossa vida no teu seio, mais amores. Então essas informações, não sei se vocês conseguem né, perceber, elas retomam textos lá atrás. E eu falo porque é um texto da vivência de vocês, e vocês, apesar de hoje perceberem, fazerem a leitura desse texto, ele consegue retomar textos que foram escritos lá atrás. Então realmente só pode ser uma intertextualidade tá bom agora nós vamos entender quais são os tipos de intertextualidade como vocês podem perceber aqui o título é tipos de intertextualidade então como que eu posso fazer essa relação entre texto será que eu só chego lá e vou escrever um mundo de texto Ah, porque veio aqui na minha cabeça sabe professor agora eu vou escrever o mundo de texto não, não é assim que acontece a gente vai ver que existem alguns processos que fazem com que nós lembremos de um texto que foi escrito lá atrás então nós vamos ao primeiro processo aí de intertextualidade. Vejamos. É a paráfrase. Olha bem o que diz. De acordo com o dicionário Priberam, é a substituição de uma expressão ou de um enunciado por outro diferente, mas com o mesmo sentido. Professor, eu não entendi absolutamente nada como isso funciona. Vamos supor que eu esteja, por exemplo, conversando com os meus amigos e eu fale assim: e aí você vai brotar na festa? É muito informal, não é? Eu posso falar isso com os meus amigos. Mas se, por exemplo, eu estiver conversando com o meu chefe, com o meu chefe perdão, ou com a minha chefe, eu vou dizer: olha, hoje eu irei a uma festa. Já mudou a minha forma de falar, perceberam aí? Então, esse processo em que eu consigo manter o mesmo sentido do texto, mas eu mudo as palavras, porém mantendo o mesmo sentido, vai se chamar esse processo aí de paráfrase. E para isso eu trago um exemplo. Vejamos. Olha o que diz o nosso exemplo. Os mecanismos tecnológicos têm contribuído para a alienação dos cidadãos, sujeitando-os aos filtros de informações impostos pela mídia, o que influencia negativamente seus padrões de consumo e sua autonomia intelectual. Uma pausa. Vejamos o que o texto está dizendo para depois entendermos o processo de paráfrase. Ele está falando que os mecanismos contribuem para a alienação dos cidadãos, não é? Eles ficam imersos naquela realidade e não conseguem ter uma visão crítica, por exemplo. Isso faz com que eles se sujeitem às informações impostas pela mídia, não é? Ah, é isso que a mídia está dizendo, então eu concordo com isso. O que influencia negativamente seus padrões de consumo e sua autonomia. E intelectual. Então guardei as informações do texto, especificamente deste texto, agora vejamos o próximo. Olha o que diz o próximo. Os avanços tecnológicos estão colaborando para que as pessoas sejam controladas por eles. Opa, lá no outro texto estava dizendo que elas eram pessoas alienadas. Aqui eu estou dizendo que as pessoas são o quê? Controladas. Perceba que eu mudei a palavra, mas a ideia continua sendo a mesma. Submetendo-as aos critérios de dados controlados pela mídia, o que impacta de maneira desfavorável suas tendências de compra e sua independência de pensamento. Veja bem, eu mudei algumas palavras, por exemplo, quando eu digo tendências de compra, a a parte lá do outro texto falou que eu estava sendo influenciada. Aqui eu coloquei uma tendência. Uma tendência é você ir para determinado lado, digamos assim. E quando eu falo que também essa tendência cai lá na parte de independência de pensamento, é a mesma coisa. O pensamento está sendo influenciado. Era o que estava dizendo a outra parte do texto que vocês leram junto comigo. Então perceba, é o mesmo texto, só que com outras palavras. Eu mantive o mesmo sentido. Então é isso que eu chamo de Paráfrase, ok. Nós também temos outro procedimento, inclusive é um nome muito conhecido por vocês, que é a paródia. Professora, eu conheço essa palavra, mas vamos entender aqui de forma pomposa, como dizem, e aí a gente vai entender dentro do texto e dentro da nossa realidade. De acordo com o dicionário Pribeirão, é a imitação burlesca de qualquer obra literária. Professora, eu não entendi a palavra burlesca, o que quer dizer de fato a paródia? É quando você pega lá um texto original e aí transforma o texto de uma maneira que o sentido original não existe mais. Você continua mantendo algumas características do texto, só que o sentido muda. Completamente, não é mais o mesmo texto no, no que tange ao sentido, tá bom? E é isso que, por exemplo, alguns é, comediantes, os que fazem stand-up, é, construem, né, na hora dos seus textos, justamente para trabalhar essa questão aí. Agora, vejamos o nosso exemplo, olha o que o nosso exemplo diz, um exemplo de paródia. Canção do Exílio de Gonçalves Dias. Foi um texto aí que a gente viu no início da aula, não é? Minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. As aves que aqui gojeiam, não gojeiam como lá. Ok, Gonçalves Dias, perfeito. Olha a outra parte aí, ó. Minha casa tem goteiras, pingam daqui, pingam de lá. Quando chove é uma tristeza, pegue um balde para ajudar. E aí, eu tirei o exemplo da gramática para concursos de Fernando Pestana. Gente, percebam aí que eu trouxe características de quem? Do texto lá de Gonçalves Dias, não é? A rima é semelhante, a forma como eu escrevo o texto também é semelhante. Só que eu mudei totalmente o sentido do texto. Eu falei aqui, por exemplo, que minha casa tem goteiras. Não é disso que Gonçalves Dias falou. Aí eu digo pingam daqui, pingam de lá. Também não foi isso que Gonçalves Dias disse também. Quando chove uma tristeza, pegue um balde para ajudar. Não foi isso que Gonçalves Dias disse quando tratou do Brasil. Ele trouxe outras ideias, mas veja que neste texto eu mantive ali a rima, todas as características do poema de Gonçalves Dias, mas a ideia foi totalmente diferente. Então, isso é uma paródia. Beleza? Agora nós temos a nossa próxima construção de intertextualidade que é a citação. A citação, de acordo com o dicionário Aulete, é mencionar o nome ou texto de um autor como que acontece isso, professora? Com certeza você aí deve utilizar no seu WhatsApp, no seu Instagram, no Facebook, coloca uma frase lá de efeito, não é de alguém. Aí você coloca lá entre aspas a frase e a bem na parte de baixo você coloca o nome do autor. Isso que você faz é uma citação. Aí coloca depois uma foto lá, né, e faz a legenda da foto. Isso é uma citação, tá bom? Vejamos o nosso exemplo de citação. Olha aí. Dessa maneira o povo tende a agir segundo o conceito de menoridade do filósofo iluminista Immanuel Kent, no qual as decisões pessoais são tomadas pelo intelecto e influência de outro. E aí eu tenho uma pessoa que escreveu o um texto, que é o Salom Moreira da Rocha. Veja que a citação está entre aspas, ok? E se está entre aspas e eu estou indicando que o texto é de alguém, eu estou fazendo um processo de citação. É importante dizer que nas outras partes aí que vocês viram de intertextualidade, eu não tinha aspas, justamente porque eu não estava fazendo uma citação, eu não estava citando, dizendo o nome do autor diretamente. Portanto, não era um processo de citação. Mas agora eu cito e coloco as aspas justamente para dizer assim, ó, oh, o texto não é meu, é do autor, e aí eu digo o nome do autor. É importante dizer também que às vezes nós temos a citação indireta, que é quando você cita o nome do autor e você explica com as suas palavras o nome do autor. No caso, nós temos uma citação indireta. Quando eu faço isso do jeito que está aí que vocês estão vendo, é uma citação direta, beleza? Nós temos também o próximo processo que é a alusão. Vejamos aqui. A alusão, de acordo com o dicionário Aulete, é uma referência vaga, breve e indireta que se faz a alguma pessoa. Ou coisa. Antes de eu mostrar o exemplo, não sei se vocês já passaram por alguma situação em que vocês sentiram o cheiro uh, de um perfume de alguém. Aí você fala: nossa, esse perfume me lembra alguém. Aí você vai tentar puxar lá na memória de quem é o cheiro. E aí você se lembra: Ah, lembrei, é do fulano. É a mesma coisa que a alusão vai fazer. Quando eu coloco o texto, eu trabalho o texto, eu consigo de uma maneira muito vaga assim tentar lembrar de quem é o texto. Então, esse processo se chama de alusão. Eu faço uma alusão, eu tento retomar, mesmo que de maneira vaga, um texto que já foi escrito, que já é existente, tá bom? A gente vai entender agora como funciona a alusão dentro dos nossos textos. Vejamos o nosso exemplo. Olha o que o nosso exemplo diz. Todos os dias, quando acordo, não tenho mais o tempo que passou. Mas tenho muito tempo, temos todo o tempo do mundo. Uma música é de legião urbana. E agora veja a frase abaixo: devemos ir sempre em frente, já que não temos todo o tempo do mundo. Então, imagine que eu esteja aqui e fale assim: nossa gente, eu tenho uma frase de motivação para vocês: devemos ir sempre em frente, já que não temos todo o tempo do mundo. Quem conhece a música vai dizer assim: "Nossa, a Milena tirou essa frase de algum lugar, eu já vi essa frase em algum lugar" e aí você tenta recuperar de quem é. Veja, eu não escrevi igual ao texto da Legião Urbana, e eu não escrevi assim de forma igual, mas o fato de eu ter escrito ali faz com que eu retome, mesmo que de maneira vaga, a música aí que é chamada Tempo Perdido. Então nesse processo aí nós estamos fazendo alusão, tá bom? Agora nós temos o processo de epígrafe, que também é uma intertextualidade. De acordo com o dicionário Aulete, é título, frase, texto, etc. No início de um livro, conto, capítulo, poema, para lhe dar apoio temático ou resumir-lhe o sentido ou a motivação. Gente, então não sei se vocês já viram, né? Eu sempre tenho muitos é, livros na minha casa, e aí o que acontece? Quando eu abro a primeira página do livro, tem uma frase assim, e aí depois o texto continua e começa capítulo 1, um, capítulo 2, só que lá tem uma página que deixa uma frasezinha. Esse processo é epígrafe, tá bom? Eu só coloco lá uma frase. Digamos de efeito de alguém e depois eu começo o livro. Eu não, a autora, né? Então vejamos como isso acontece. Olha o nosso exemplo aí. Olha o que diz o nosso exemplo. Vejamos. Construirás os labirintos impermanentes que sucessivamente habitarás. Desenho de Cecília. Meirelles. Então, eu posso pegar muito bem essa frase e colocar lá no meu texto, no caso, no meu livro, se eu fosse uma escritora. Colocaria na primeira página e deixaria lá. Claro que eu não colocaria essa frase de qualquer maneira. Ela vai apresentar uma relação com o conteúdo que eu vou estar trabalhando no texto. Então, essa frase, por exemplo, de Cecília Meirelles, fala de quê? que a gente vai a todo instante construir novas ideias, novas pontes, novas amizades, enfim, novas formações na nossa vida. Por isso que sempre são impermanentes. E aí se eu falar sobre alguma coisa relacionada a isso no meu livro, com certeza eu traria, por exemplo, a frase de Cecília Meireles, tá bom? Nós temos mais um processo que é a fertilização. Vejamos o que diz aqui, ó. De acordo com o dicionário Aulete, fertilização é imprimir, da estilo a, aperfeiçoar, aprimorar. Então a fertilização é assim, ó. Eu achei esse texto muito bonito, sabe? Tocou o meu coração. Mas eu vou aprimorar, eu vou aperfeiçoar, vou colocar as minhas palavras para que fique mais bonito. Então, isso é a estilização. E eu vou deixar explícito que eu estou fazendo um acréscimo, que eu estou modificando o texto. Então, quando eu pego, repetindo, um texto, e aí eu digo explicitamente que eu estou acrescentando uma informação, deixando ali, não é a informação é, mais bonita, digamos assim, eu faço o processo de estilização. Vejamos aí o nosso exemplo. Olha o que diz o nosso exemplo, Michael Jordan afinal, para vivermos a vida que queremos, precisamos saber o que queremos. E acrescento, olha a frase dita aí, ó, e acrescento. Nem sempre é fácil tomar as decisões necessárias. Então é uma frase aí que diz que para viver a vida que queremos, Precisamos saber o que queremos. Ó, eu estou fazendo primeiramente uma citação, não sei se vocês perceberam, eu até coloco entre aspas. A questão não é essa, é que eu deixo explícito que eu estou o que? Acrescentando uma informação a esse texto. Que eu estou deixando assim, claro, que eu estou fazendo um aprimoramento no texto. E por isso que eu falo, e acrescento, nem sempre é fácil tomar as decisões necessárias. Então, esse é um exemplo de estilização a gente faz muito isso também não sei se vocês já fizeram isso na sala de aula não é a professora está explicando lá aí você fala professora eu também quero falar e aí você acrescenta né olha é levando em consideração a fala da professora a gente pode acrescentar ou eu posso acrescentar essa informação também olha aí o texto da professora já é existente e o seu acréscimo vai ser um processo aí de estilização beleza nós também temos outro processo aí que é o plágio. Vejamos o que diz o plágio. De acordo com o dicionário Aulete, é a apresentação de imitação ou cópia de obra intelectual ou artística alheia como sendo de própria autoria. Para tudo, professor, eu não entendi. O plágio inclusive é um crime, viu? É quando você pega o texto de alguém, não só o texto, é quando você pega a ideia de alguém e diz que a ideia é sua. Isso tem acontecido muito nos últimos anos devido ao avanço da tecnologia, e aí as pessoas pegam os textos da internet, modificam ali, por exemplo, o fundo, mas o texto é o mesmo e diz assim: "Olha, o texto é meu, fui eu quem criei o texto", e na verdade não é da pessoa, é de um outro autor. Então, quando você faz esse processo, é sim um processo de intertextualidade porque você está retomando um texto existente, mas não só isso. Você está dizendo que é seu. Esse é o problema. Por isso que é um crime, porque você está dizendo que é seu, mas na verdade não é seu. Você está se apropriando de uma ideia que não pertence a você. Olha só como eu fiz aí um exemplo para vocês sobre plágio. Vejamos. Construirás. Os labirintos impermanentes que sucessivamente habitarás. Eu já sei que a frase é de Cecília Meirelles. E aí, olha o que eu digo: pensamentos de Milena Marans. Construirás os labirintos impermanentes que sucessivamente habitarás. Veja que eu me apropriei do texto de Cecília Meireles e disse que são os meus pensamentos. Isso não pode acontecer, gente. Embora seja um processo de intertextualidade, eu estou infelizmente cometendo um ato impróprio aí, porque o texto não é meu. O texto pertence a outra pessoa. É por isso que hoje as grandes empresas aí colocam né, um registro justamente para que não aconteça esse tipo de situação, em que a pessoa se apropie de uma ideia, de uma marca, por exemplo, enfim, de qualquer coisa que foi criada, mas que de fato não pertence à pessoa, tá bom? Agora nós vamos ver uma síntese da nossa aula. Então, o que nós temos em síntese, o que nós aprendemos na aula? Primeiramente, a gente entendeu que a, interte a intertextualidade é o processo de um texto recém criado, por exemplo, que retoma um texto já existente. Então, eu tenho um texto atual e aí eu retomo um texto já existente, inclusive. Não sei se vocês já perceberam aí muitos cantores fazem as suas músicas, né? Apresentam as suas músicas, mas algumas frases, algumas melodias retomam músicas já existentes. Esse processo aí é uma intertextualidade. Não sei se você já parou para analisar ou pensar mas esse processo acontece no mundo musical, viu? E aí nós temos as classificações. Nós vimos primeiramente a paráfrase, não é? Quando eu faço ali a reescritura do texto, modifico as palavras, mas o sentido é o que? O mesmo. Então eu só modifico as palavras, mas o sentido permanece. Isso inclusive acontece muito na redação. Eu sei que vocês aí vão fazer vestibular e tudo mais, não é? E aí vai ter o quê? O um momento da paráfrase. Você faz a introdução, o desenvolvimento, quando chega a parte da conclusão, você precisa retomar tudo aquilo que você escreveu. E aí como eu faço? Eu vou escrever com outras palavras, mas mantendo a mesma ideia que eu decorri em todo o texto, então, processo de paráfrase. Tá bom, nós também vimos o processo de paródia, que é quando eu pego um texto, eu mantenho algumas característica, características, mas o sentido é diferente, eu quebro aquele sentido original, eu exagero. Aí você diz assim: Mas o texto não falava disso, falava de outra coisa. Mas aí eu mantive algumas características, só mudei realmente o sentido do texto, tá bom? Então, esse processo aí é paródia e muitos comediantes, pessoas que fazem stand up, também constroem aí a paródia, né? Eu acho que vocês já viram, paródia do fulano de tal, paródia do fulano de tal, aí eles pegam aquele fundo musical e modificam totalmente a letra que era a original no caso. Também nós vimos o processo de citação, a citação é quando eu realmente menciono o autor e aí eu digo que ele de fato falou e quando eu faço isso eu coloco o que? As aspas, não é? Então eu estou dizendo, olha o texto não é meu, é do autor tal e para isso eu estou colocando as aspas. Claro que eu também posso fazer a citação, a citação indireta, que é quando eu menciono o autor, mas aí eu explico com as minhas próprias palavras. Aí, no caso, nós temos a citação indireta. Nós também vimos o processo de alusão, que é uma referência vaga a um texto já existente. Eu falo aqui, aí você fala: Meu Deus, eu acho que esse texto já existe, e aí você tenta puxar na memória. Esse processo é alusão. Tá bom? Nós também tivemos o processo aí de epígrafe, que a epígrafe é aquela frase assim que fica no início dos livros. Aí você diz, meu Deus, só tem a frase do Fulano. Aí depois começa o capítulo 1 um e continua com o capítulo 2, assim por diante. Mas claro que a frase é, colocada ali apresenta uma relação com todo o livro, tá bom? Nós também vimos o processo de fertilização. Eu pego o texto já existente e eu faço um acréscimo meu. Eu deixo explícito que eu estou acrescentando algo em relação àquela ideia já existente, tá bom? E nós vimos o plágio, que o plágio é quando eu digo, eu pego o texto do outro e digo que é meu. Isso não pode, isso é um crime, tá bom? Então você não pode fazer isso. Em palavras simples, tá bom? Então o processo de plágio é quando eu pego um texto de outro autor e digo que é meu, beleza? Então, esses são os processos de intertextualidade e isso num todo é como a intertextualidade acontece. Então, toda vez que eu tiver a relação entre textos, eu vou ter o processo de intertextualidade. A partir da maneira que ela constrói essa relação, é que eu vou ter as classificações: ou vai ser uma paráfrase, ou vai ser uma paródia, ou vai ser uma citação, ou vai ser uma alusão. Ou vai ser uma epígrafe, ou vai ser uma estilização, ou vai ser um plágio. Repito que o plágio não pode acontecer porque ele é um crime. Esses processos aí constróem a intertextualidade.